maior estoque de Saveiro, Nivus e Polo do Brasil. A NASA Veículos preparou um lote exclusivo, com descontos imperdíveis. E ainda tem mais. Vamos cobrir qualquer oferta anunciada. A melhor oportunidade do ano para você levar. A sua Saveiro. Nivus. Ou Polo para casa, pagando menos e com benefícios exclusivos que só a NASA Veículos oferece. Entre em contato agora mesmo e tenha um atendimento premium com os nossos especialistas Volkswagen.